O aparato das operações de resgate e salvamento da Defesa Civil de São João Batista ganhou importantes reforços. Dois botes e 15 conjuntos de roupas de mergulho em neoprene foram adquiridos em recursos repassados para a Câmara de Vereadores. O ato de entrega dos equipamentos foi realizado na manhã desta quinta-feira. É mais um importante passo para o processo de restauração da Defesa Civil de São João Batista. Desde janeiro de 2021, mais de 10 eventos climáticos adversos ocorreram na cidade, inclusive a pior enchente da história. Então, hoje, a Prefeitura de São João Batista, através da coordenadoria, entrega à comunidade, junto com o apoio da Câmara de Vereadores, onde foi unânime a transferência antecipada desse recurso de R$ 110 mil para a Defesa Civil, a qual foram adquiridos, então, esses dois botes, esses 15 conjuntos de resgate de águas rápidas, como também 15 conjuntos, de salvamento em áreas de desastres e deslizamentos. A Defesa Civil ela vai evoluir nesses 6 meses, primeiros 6 meses de 2024, aonde capacitações vão surgir, cursos especializados vão surgir e também a sede da Defesa Civil para que traga mais conforto e segurança à população batistense.